cantado aqui uma vez, uma homenagem à Érica. Bem forte aí, se tudo
a música atrapalha o cinema, o cinema não tem nada acústico ali, então a música entra lá e já ouvia o cinema, mas depois a gente não sabe nada da direção da casa, a gente tem que passar até as 5 ali, antes das 5, depois das 5 vai dar problema. Não vai dar problema para mim, mas é depois eu resolvo. Mas sempre dá. Daí, o programa dele dá 4 aulas, 4 sábados. Por que 4 sábados? O primeiro sábado é um introdutório. A pessoa vem, vai encostar no pandeiro, tem o pandeiro, o que é, leva uns tempinhos para casa e pega um tutorial que a gente coloca para as pessoas. Em casa ela estuda. É fundamental estudar em casa, dar uma estudada para quando chegar na próxima final de semana, tu já estudou o ritmo que foi proposto, né? Então a pessoa já chega mais sagaz, né? Já chega mais rápido, né? No pouco tempo, porque a percussão é matemática pura. Matemática. Pura matemática. Ela é pura matemática, corpo, movimento, emoção, pesquisa e muito estudo. Muito estudo. Então, o que que a gente faz? A segunda aula a pessoa já vem estudada de dois ritmos. Na terceira aula ela já está muito mais veloz, ela já estudou os dois. 4 ou 5 ou 6 ritmos, depende da capacidade da turma. Então, a turma é muito heterogênea, nunca é só pessoas que tomam tudo, são bons no momento. Também tem pessoas que têm problema de coordenação motora, ela sabe que ela não consegue, então ela vai lá exatamente por isso. Ela não tem a coordenação motora, então ela quer ter a coordenação motora, então ela não tem o quê? A permissão para ter a coordenação motora. Que bom que ela. Que bom que ela está procurando isso aí, entendeu? Então, a gente trabalha com segmentos que são de dois em dois gêneros. Mas eu sou muito novato diferente de ti, eu sou muito na base, eu vou lá no fundamento do pandeiro, para depois a gente buscar outras coisas. Então, tem alguns ritmos que eu estou de cara lá no pandeiro, já passaram mais de 2 anos. Primeiro, eu não tenho ritmo. Quantas aulas eu vou aprender? Tu acha que eu na próxima aula já estou bom? A nossa base de estudo é um método que eu fiz há 36 anos atrás.
sessão vai ter que aprender a tocar pandeiro em 5 minutos. A pessoa aprende em 5 minutos. Uma coisinha para saber tudo é bater. Daí, tá todo mundo com o pandeiro na mão aí, né? Tá todo mundo para terminar. Ele não deu para todo mundo pra legal. Tem mais esse aqui, ó, de criança, ó. Tem mais esse aqui, ó. Esse aqui é o que eu estudo, moçada, em casa, ó. Eu estudo nesse aqui. Eu sou meio abafado, eu estudo qualquer tempo que eu faço em casa. Às vezes eu faço com esponja. Com esponja, que é aquela ali, com os problemas ali, com esponja. Eu fico lá, ponho a TV, deixa a novela bem baixinho. Só ver a imagem, já sei o que está se passando, que vai me sentir melhor na novela. A novela é perna DL, né? Eu quero que você me escute, então, de novo, vai ficar amanhã. Aí fica lá, é um negócio que já tem não, gêneros que eu recém-aprendi, coisa e tal. Por exemplo, um coco que a gente ensina aqui, ó. Coco, né? É o mais simples deles, né? Que eu posso dar com a parte. Thank you.
Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Traz para frente também funciona. Por muito dia eu só tenho essas notas. Por isso que a gente tem uma sensação repetida. O mundo inteiro a gente trabalha as mesmas notas musicais. Melodia, harmonia, gente. E o ritmo é legal, o ritmo das coisas que estabelece o tempo musical, o gênero. O que tem fronteira no mundo inteiro é o ritmo. Música não tem fronteira. A música não tem fronteira. O que tem fronteira é o ritmo de cada boca. A música não tem. Então eu posso pegar o meu pandeiro, escrever uma peça na partitura e ir para o Japão tocar na partitura com o sueco, o russo, o japonês, o chinês. Mas todo mundo vai ler aquele papel e vai tocar a minha música sem eu ter trocado uma ideia com os caras, que eu não sei falar as línguas deles, mas eles vão ler a música. Eu posso tocar com centenas de pessoas que não falam a mesma língua. Eu já tive a oportunidade de tocar com o Eduardo Mandim, que é da África, né? Ele era a quarta geração de tocadores, né? É o Império da Mandinga. Era só os curiosos do djambê. Era subiado do djambê. Ele não tocava assim, ó, com as mãos. Fazer isso que eu estou fazendo com a boca. Com as mãos. Está na média. A metade disso aí, o som do violão é médio.
Só que o violão você pode tocar no apartamento de você que não vai agredir o vizinho. Ele está no médio. O instrumento está no médio. A intensidade dele está no médio. E essa aí, que a gente começa a tocar um tamborinho ou um tamborzinho em casa, e rapidamente pede para te parar. Não, vamos fazer o samba lá, tira o tambor. É só um tamborinho que eu dou. A própria linha, a gente está lá. Você diz assim, o que você está escutando lá da rua lá? Bom, o que vocês estão escutando lá da rua? O que? Valeu, o que vocês estão escutando? Mas cadê o resto dos instrumentos que vocês não estão escutando? O que o surdão fala que a gente escuta? E assim os vizinhos escutam também. O vizinho está querendo dormir agora. Está querendo dormir, então está o cara charopeando. Ah, esse chato aqui. Só não tem medo dele, né? Tem uma hora ali, né? Então, não tem medo dele. Está todo mal. Mas, é a questão da alegria. Então, graves, médios e agudos. Grave, o médio, o som está no médio, e o agudo é o que sai mais alto. Então, o agudo é o som que está aqui. Por isso que ele está sozinho aqui tocando no meio de um monte de pandeiro e vocês escutam ele. Vocês escutam porque o som é agudo dele. Ele é agudo. Por isso que a gente usa o cavaquinho no teatro de rua, vai fazer uma peça de teatro de rua com violão? Não vai. Pega o cavaquinho, pá, o cavaquinho chega lá longe, todo mundo. Né? A gente prefere tocar o cavaquinho, sai agudo. As pessoas escutam o cavaquinho, não está bugado ainda, porque a vontade é para bugar o cavaquinho. Então, é o que eu falei: melodia, harmonia, ritmo, teoria, solfejo, dinâmica e andamento, graves, médios e agudos. Está definido para nós, entendemos. Música são sons organizados. Alguma pergunta? Alguém tem alguma pergunta? Vamos lá. Pandeiro. Pandeiro, tá vendo? Muita gente está tocando aqui hoje, vai ser fácil. Eu tenho uma pergunta, professor. Claro. Dentro de uma orquestra, o violino é o violino de violino. Tu viu que dentro de uma orquestra tem um violino que é um flatzinho, tem um violino bem pequenininho, é super agudo, né? Tem o violino, tem a viola, que é o grave. A viola é o grave, é um violino um pouco maior. A gente não percebe que pensa que é tudo a mesma coisa, né? Mas está dividido em grave, médio e agudo. Entendeu? Tem a viola, que é um violino maior, tem um violino que é o violino, que é o médio, e tem um que é bem pequenininho, que é flat, a gente chama, que é caixa baixa. Cavaquinho também tem. Tem os cavaquinhos caixa alta, caixa média e caixa baixa. Caixa alta, ele é desse tamanho assim, de som grave. Esse é o caixa média. Mas ainda tem um paulistinha. Ele é bem pequenininho, bem magrinho, desse tamanho assim, ó. A profundidade da caixa aqui. Aí tem o som grave, médio e agudo. Quer sentar aqui? Pode sentar aqui, né? Pode sentar aqui. E tem um bandejinho aqui. Graves, médios e agudos. Berimbau, essa latinha não está aí, mas berimbau tem o punga, tem o viola e no meio como é que é, Ana? Ana? Médio. Médio, né? Médio. O pessoal é médio. Médio. É, viola, médio e punga, né? Punga é o. Não, eu mais gosto que é o caso. Tem a cabaça maior, né? Que gosta mais aqui. Então. 3. Naipe de sopro. 3. Trompete agudo. Saxofone está no médio. E o trombone fazendo grave. Grave, médio e agudo. Sempre vai ter isso aí. Para fechar um acorde vai ter isso aí. E o pandeiro não poderia ser diferente. Ele tem o médio. A única diferença dele é que o médio está bem no centro. O nosso médio está aqui. O grave está nessa região aqui. E o agudo está bem na bordinha. Então eu tenho médio, grave e agudo. Eu vou fazer grave e médio agudo, ó. Então,
acha que vai tirar uma sonzeira, não diminui, porque ele é caixa baixa, ele é baixo, e o som aqui, o timbre dele sai reto, é por isso que o médico está aqui. Agora, se está mais aqui, ele chega a bater no casco, ele usa a caixa do pandeiro, por isso o pandeiro tem que ter uma caixinha, não pode ser muito baixo, ele sempre vai ter isso aqui, ó. E por isso que cada madeira aqui é diferente, vai ter um som diferente do pandeiro. Entendeu? Se a madeira é de um cedrinho, um bui, isso aí é um marubá, entendeu? Que é ecológico, né? Madeira ecológica, de floresta mesmo. Madeira de floresta. Então a madeira se repete a madeira. Assim como uma madeira interfere no cavaquinho. A madeira interfere, ali na madeira lá do chumbado interfere.
Ok. Aqui a gente vai fazer o segundo exercício. E a primeiro ritmo, tá? Vou ensinar três. Aí, a gente vai fazer com a boca de, tão, frente, punho. Quatro toques. O samba, todo samba em compasso binário, de dois tempos. Dois com dois, ou dois com quatro. Tá? Então a gente vai fazer o compasso binário, vai fazer de, tão, frente, punho. A primeira aula que a gente dá para o banheiro. De, tão, vai falar com a boca, porque a boca vai mandar mensagem do lado esquerdo do cérebro. Se tua mão for à direita, tua mão vai fazer o que tu tá falando com a boca. Se tu falar o jogalzinho, o conacol com a boca, falar, não estiver fazendo com a mão, tá errado a tua palma. Mas tu vai dar tão feito. Tá? Jogar o que é o seguinte, repita comigo com a mão. De, tão, frente, punho. Vocês. De, tão, frente, punho. De novo. De, tão, frente, punho. Mais uma vez. De, tão, frente, punho. Beleza. Ó, repara que eu falei de uma forma cadenciada. E nesse tempo, não é de tão, frente, punho. Nem tão pouco é. Dedão frequente. Dedão frequente. Por causa do tempo. Tempo musical. O tempo ele tem uma régua. A régua tem 0,5. 1,5, 2. 2,5, 3. Não passa do 1 para o 2. Tem 1,5. Tem 2 milímetros. É isso aí. Então, igual na régua o tempo musical. Matemática é tudo. Então, se eu extrapolar isso aqui, eu estou usando uma semicolcheia. Então, eu estou meio tempo. Então, por isso que eu faço I1, I2, I3. Alguém já foi aula de dança que ele faz exatamente isso lá? Hidroginástica. Agora, aqui eu já entendi. É a mesma coisa. Ele fala um I, porque é o meio tempo. Entre 1 e o 2 tem um I. I1, I2, I3. I1, I2, I3, I1, I2, I3. Vem com o I tá em cima, ó. I1, I2, I3, I4, I1, I2, I3. A dança é assim, como a dança dele com antes da música. Então é o seguinte, vamos contar no tempo. Eu vou contar. E aí a gente vai começar. E, então, frente. Dois dedão, desculpa, de um punho. Tá?